Olá, amigo internauta, leitor do Jornal Diário de Suzano. Começa agora mais um programa dessa entrevista. Estamos recebendo hoje o padre, cantor e apresentador Alessandro Campos. Você pode participar dessa entrevista encaminhando sua mensagem no WhatsApp do Jornal Diário de Suzano, que é o 97569-1373. 975 ou mandar sua mensagem na live na página do Facebook do Diário de Suzano estava programando a entrevista às 5 horas é obrigado você que está esperando a entrevista aí encaminhou suas suas mensagens já e eu queria agradecer Padre Alessandro Campos pela, pela por aceitar o convite é uma honra para nós obrigado queria que inicialmente eu desse uma mensagem inicial para o nosso internauta que está nos acompanhando tá certo bom primeiro gostaria de cumprimentá-lo o jornalista Edgar, aqui do Jornal Diário de Suzano e em nome dele, quero cumprimentar todos os proprietários, todos os, da direção deste jornal. E de um modo muito particular quero cumprimentar você, que está de todo o Brasil, talvez até de fora do país, nos acompanhando através dos meios de comunicação, e um deles é através do Facebook, das redes sociais, que tornou-se hoje um dos grandes meios de comunicação prático, rápido e muito fácil. E está ao alcance de todos. Então, muito obrigado pelo carinho. Nós atrasamos um pouquinho. Começou a chover agora aqui em Suzano. E eu estava vindo de Mogi das Cruzes, embora seja uma cidade vizinha, muito perto. Mas agora é horário de pico, horário de trânsito, né? 5 da tarde, entre 4, 5, 6, 7, 8 da noite. Começa então o que nós chamamos aqui em São Paulo. Você que nos acompanha do interior não tem esse problema. Mas nós que estamos aqui na, na Grande São Paulo, no Alto Tietê. A gente enfrenta às vezes essas dificuldades, principalmente quando chove. Deu uma chuvinha, para tudo, né? E aí eu me preocupei com o horário, mas agradeço a sua atenção, o seu carinho e, sobretudo, o seu tempo de estar nos aguardando para essa entrevista. Com muito prazer, que eu estou pela primeira vez aqui nos estúdios da Rádio do Diário de Suzano, que é o jornal, falando com, com você, Edgar, me permita chamá-lo de você, que é tão jovem, mas é com muito respeito. Agradecendo a Deus. Pela sua vida, por este meio de comunicação, por todos os funcionários, por todos os que aqui frequentam, mas, sobretudo, você que é ouvinte, você que é telespectador, você que é internauta, você que é leitor, o meu muito obrigado pelo seu carinho. Eu vou deixar só arrumar o microfone deixar um pouquinho mais para cá para as pessoas verem o seu rosto. Ok. Mas aqui consegue captar? Sim? Consegue. Está okay. certo aí, Bruna? Bruna que é. Sim. É, Pode, Alessandro. É... O senhor tem autorização da diocese para fazer shows, para é, realizar é, grandes missas, né? O senhor se considera um padre é, sertanejo ou um padre missionário ou é os dois? Olha só, você fe fez um comentário muito importante. Eu acho até eu gosto das entrevistas. É uma pena que a gente às vezes não tem possibilidade por conta da agenda, não temos tempo para poder atender todos os pedidos. Mas sempre que posso, eu atendo. Porque é um meio que a gente tem de chegar até as pessoas, a milhares de pessoas ao mesmo tempo. E também, até mesmo, responder às curiosidades e, ao mesmo tempo, as expectativas dos fãs, dos, dos fiéis. E uma coisa que gosto muito de falar é sobre isso. É, eu sou um padre missionário e sou um padre sertanejo. E um padre que evangeliza através da música sertaneja mas através dos meios de comunicação foi assim que o meu primeiro bispo me definiu, o Dom Osvino, que me ordenou há 12 anos atrás, ele disse: "Você é um padre artista de Jesus Cristo, um grande comunicador que deve usar dos meios de comunicação para levar Jesus Cristo, para levar a mensagem de Deus, para levar a mensagem de alegria que você fala tanto para as pessoas". Depois Claro que estando aqui na Diocese de Mogi das Cruzes, que hoje é a minha diocese, eu sou encardinado aqui depois de alguns anos ter ido embora de Mogi, ter ficado em Brasília, ter pertencido à Arquidiocese Militar do Brasil. Graças a Deus, hoje eu tenho o privilégio, a alegria de poder estar é, encardinado aqui na Diocese de Mogi, que é a minha diocese de origem. E meu bispo, Dom Pedro, que por sinal ontem fui visitá-lo, ele estava está internado no hospital São Luís porque fez uma cirurgia no ombro e, e correu tudo bem a cirurgia. Ontem fui lá à noite. Acredito que até amanhã no máximo ele já esteja de alta. Quero aproveitar e cumprimentá-lo também. Não sei se ele está nos assistindo, mas de qualquer forma, meu grande abraço, meu carinho a este homem que me recebeu com, com tanto zelo, com tanto respeito, sobretudo respeitando o meu trabalho, que é um trabalho diferenciado, mas que eu tenho certeza que também é um trabalho louvável, porque não só eu, como tantos outros padres, evangelizamos assim através dos meios de comunicação. Então, tem autorização do bispo da Diocese para viajar por todo o Brasil, fazendo shows, bem como me apresentando também nas televisões, hoje no canal Rede Vida, onde a gente é, apresenta um programa de televisão ao vivo todas as terças-feiras, das oito e meia até às onze, que reprisa no domingo às 14 horas, às duas da tarde. E, além da televisão, a gente viaja por aí fazendo shows e sempre que, que podemos, a gente está por aí celebrando missa nas paróquias, na catedral, da diocese, nas festas, onde somos convidados, sempre a, quando tenho a, a disponibilidade na minha agenda eu faço isso com muito prazer. O senhor está lançando agora o quinto CD, né? Quinto. Já. O quinto CD, Já. Deus sempre faz o melhor. Deus sempre faz o melhor. Eu considerei isso o, o melhor CD. Ah, mas com amigo? certeza, com certeza. O primeiro CD é o que é que eu sou sem Jesus? O melhor. Não. O homem decepciona Jesus Cristo jamais. Cada CD tem uma história e eu sempre gravei os CDs, sempre eu preparei os CDs, sempre procurei é, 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 o, o repertório dos CDs, assim preparar o repertório é, com as mensagens da, da minha evangelização. E uma das pregações minhas é, que eu sempre relembro é esta: o homem decepciona Jesus Cristo jamais o marido decepciona, a mulher decepciona, o padre decepciona, o político decepciona, mas Jesus Cristo nunca vai decepcionar você. Então se tornou o título do meu primeiro CD. O homem decepciona, Jesus Cristo jamais. O segundo CD foi aquele que nós vendemos um milhão de cópias em apenas alguns dias, que é o que é que eu sou sem Jesus. É a música, a música tema da carreira do Padre Alessandro, né? Como, como cantor. É, foi o que realmente abriram as portas para nós para o nosso trabalho de evangelização depois Deus nos fez para sermos felizes é também um CD belíssimo bonito eu falo sempre que Deus nos criou para sermos felizes Deus não nos quer tristes não Deus não te criou para derrota para o sofrimento para depressão para angústia não Jesus disse eu vim para que todos tenham vida e a tenham abundância e a tenham plenitude é esse o desejo de Deus para nós, para mim e para você. Mais um título do CD. E também fizemos o DVD, e agora o, o, o mais novo CD, o mais atual, que Deus é, Deus sempre faz o melhor, traz. É, esse é o, é o novo título. Eu gosto, é, se eu tivesse que escolher entre, entre todos eles, eu eu classificaria esse como o primeiro. Eu, digo, eu disse até recentemente que é o CD que eu mais gosto, porque é o que realmente tem a minha cara. Eu, eu, eu produzi esse CD. Eu, eu estava presente em todos os detalhes desse CD, desde da escolha do repertório, até mesmo da produção dentro dos estúdios, com arranjo musical, com letra, enfim. E eu escolhi, e, é, com muito carinho, cada música desse CD. Eu classifico ele como um dos melhores, um dos mais bonitos. Claro que os outros têm a sua importância. Mas se eu tivesse que escolher, escolheria esse como mais bonito. São 18 faixas que Eu podia lançar no dia 12 de outubro. Então, Isso. Não, não, não conseguimos. Não. Nós lançamos no dia 12 de outubro a, a Som Livre é, a, a todo um processo que a gente tem que, que, é, que fazer, que cumprir para o lançamento de um, de um, de um produto como esse, de um CD e o meu desejo era lançar no dia 12 de outubro por ser o dia de Nossa Senhora Aparecida, a padroeira do Brasil. Eu acho que tinha tudo a ver, um, um, a data é muito especial. E a gente não conseguiu entregar o CD a tempo por conta da minha agenda de shows, dos programas. Então isso retardou um pouquinho o lançamento. Porém, a Som Livre ela lançou no Spotify e na, no, no, na Deezer, Deezer, uhum. que são a, as plataformas dig, digitais e isso ela conseguiu fazer no dia 12. Na parte da manhã, por volta de meio-dia, eles, eles lançaram e duas horas da tarde nós já éramos capa do, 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 da, da, das plataformas digitais. E eu me lembro até que eram umas 14 horas mais ou menos, duas e meia, duas, duas e alguma coisa. Um, um, um jovem, uma, uma pessoa do artístico da Som Livre, me ligou e disse: Padre, eu tenho uma, uma notícia muito boa para dar para o senhor. Nós lançamos hoje na, nas plataformas digitais, eram umas 10 horas da manhã e agora, às 14 horas, o senhor já é capa. Então, isso é um motivo de muita alegria. Eu agradecer a Deus e a Nossa Senhora, que apesar do CD físico não estar no mercado até então, mas já era um sucesso na, nas plataformas digitais. Hoje o CD já está em produção, acredito eu que nos próximos dias, já abriu a pré-venda inclusive, inclusive a Som Livre já me deu uma, uma, um novo recado, também uma, mais uma nova notícia, diz que a pré-venda também já é sucesso, já somos primeiro lugar da pré-venda na lista dos artistas, e nos próximos dias, com certeza, já estaremos com CD físico em todas as lojas do ramo do Brasil. Embora, muito embora a pirataria é, comanda o mercado, a, a, as plataformas digitais, mas nós ainda somos, graças a Deus, é, um dos primeiros da lista do, dos artistas da Ação Livre que ainda vende o CD físico. Tem músicas sertanejas, religiosas, o senhor fez alguma, algumas parcerias também. Sim, nós assiste. fizemos um misto, uma, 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 um misto de, de músicas. Né? É, as faixas têm duas reflexões. A primeira reflexão, Deus nos fez para sermos felizes, então abre a faixa com a primeira reflexão. E encerra a 18ª faixa com uma reflexão que fala sobre a mulher samaritana. Uma mensagem muito especial para as mulheres. E as, as demais faixas, é, eu fiz um, um misto. Existem algumas músicas, algumas regravações, inclusive de músicas evangélicas. A, primeira, a segunda faixa é Dia de Sol, uma música muito bonita, que eu gostei muito, que é por sinal uma música evangélica, do Gerson Rufino. Depois Valor de uma Alma, também uma música evangélica, que é um clássico do evangélico. Eu digo isso porque eu gosto muito dos evangélicos. E eu me dou muito bem, graças a Deus, com os meus irmãos evangélicos. Eu digo sempre para eles o seguinte: que aquilo que nos une é muito maior do que aquilo que nos separa, o que nos une a é Jesus Cristo. E isso é o mais importante. E nós temos um público cativo, é, comprovado por Ibope, de um número muito relevante dos nossos irmãos evangélicos que me assistem na televisão. Hoje, nosso programa tem 23 milhões de telespectadores toda semana. E somos quarto lugar de audiência. E, e uma boa parte dos telespectadores... É, são, são os nossos irmãos evangélicos. E aí, depois, um misto com músicas sertanejas, algumas regravações, do Milionário José Rico, por exemplo, um clássico é, sertanejo Coro de Boi, que é uma música muito antiga que fala do pai, do filho, da relação do pai com o filho, e assim sucessivamente, várias músicas que vale a pena você conferir. Tem uma música eh, do Zezé de Camargo que é o Meu País. Meu País. É uma música propícia para o momento atual que nós vivemos. Sim. É uma política política, é isso, Exatamente. Assim. Essa música, o Zezé de Camargo, me, me, com muito carinho, me, me permitiu. Um para o seu pois frente, não. Aqui um mas... Opa, sei. Assim... assim? Pronto, Assim? pronto. Isso. Assim melhorou o seu Ok, então melhorou. É já o e se posiciona assim? É. Isso, assim? Aí. Aí. Melhorou. Pronto, melhorou. Não, vez. tranquilo. Assim, estamos em casa. Da... O, a o música do País. Meu País. É uma música, é, composição do Zezé de Camargo e Luciano. Luciano, Aliás, do Zezé a composição. Ele é compositor. E ele gentilmente cedeu essa música quando eu encontrei com ele e pedi que ele é, me cedesse essa música para poder regravar porque ela realmente é uma crítica política sobretudo é, no momento em que nós estamos vivendo no nosso país, né? Que eu espero em Deus que agora a partir de agora as coisas venham mudar e eu acredito que já já estamos aí pelo menos tendo sinais de mudanças. Mas é uma música que fala é, da nossa vida, do, da nossa história, do nosso país. Aqui não falta sol, aqui não falta chuva. E o que é que há meu país, né? É, o que está que acontecendo? É, tem, tem pessoas, tem alguém tendo lucro, tem alguém roubando o fruto sem saber o que é, que é plantar. e, e Então, quando, quando eu ouvi essa música pela primeira vez, eu, eu pensei: nossa, um dia eu ainda quero ter o, o privilégio de regravar essa música. E chegou o momento, eu acho que o momento era propício, e realmente fez muito sucesso. E continua fazendo, porque a música é belíssima. E, sobretudo porque traz um compositor aí super conhecido e querido que é o nada mais nada menos do que o Zezé de Camargo, né? Como que o senhor vê a radicalização? A gente está falando um pouco de política por conta dessa música, A radicalização nas redes sociais é, dessa batalha, né, que se tornou aí a eleição nas redes sociais. Como que o senhor analisa isso? É, que mensagem pode dar para as pessoas em relação a isso? Tem muito, muita, muitos amigos desfazendo amizade até entre famílias. Mesmo. Sim, olha que coisa interessante. Nós enfrentamos Nesses últimos momentos do nosso país, é uma crise política imensa. Aliás, antes mesmo de falar da crise política, eu tenho dito para as pessoas que é exatamente o que está acontecendo: nós sempre tivemos a, crítica, a crise política. Nós sempre vivemos uma crise social. O maior problema. Não é a crise política, não é a crise social e nem a crise religiosa. O maior de todos os problemas e a maior de todas as crises é a crise afetiva. As pessoas não se amam mais. As pessoas não se respeitam mais. As pessoas brigam por qualquer motivo. E aí a maior prova é as redes sociais. Eu sou do Partido X, Fulano é do Partido Y. E um manda o WhatsApp para um, outro manda o WhatsApp para outro, um manda um vídeo para um, outro manda o um vídeo para outro, e a coisa começa a ficar ofensiva. Aí não existe mais a democracia onde se respeita o direito do outro, o pensamento do outro, a ideia do outro. É por isso que eu digo que por que, que nós chegamos nessa situação? Porque o problema não é a crise política, nem econômica, nem econômica, nem social e nem religiosa nós estamos vivendo a pior de todas as crises que é a crise afetiva as pessoas não se amam e não se respeitam aí quando não se ama não se respeita não tem Deus porque onde não tem amor não tem respeito não tem Deus e quem não tem Deus não tem nada e aonde Deus não está presente começa a confusão aí vem a, vem a intriga vem a inveja vem a, a discussão vem as brigas vem as ofensas e resulta resultou nesses últimos tempos uma crise nas redes sociais que fez com que até mesmo pessoas da própria família rompesse o laço familiar por conta do que? Por conta do partido político, por conta da ideia política, por conta de um conceito político, e não é isso que que Deus quer e muito menos o que nós queremos. Nós queremos um país que seja um país realmente aonde reine a dignidade, aonde todos nós possamos ser iguais, aonde po possamos plantar e colher, e exatamente o que diz a música meu país. Aonde nós possamos ser irmãos e fazer com que o país realmente seja um país aonde reine a fraternidade, o amor, o perdão, o respeito acima de tudo, não é? Eu acho que é isso que estamos precisando. É verdade que o senhor visitou o Bolsonaro na época da eleição, quando ele recebeu a facada? Sim, sim. É, e, houve até um, um, um como diz, um, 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 um comentário, alguns comentários positivos, outros comentários negativos, de quem era Bolsonaro, de quem era do, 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 do Haddad, de quem era do PT e quem não era, etc. Ah, o padre foi visitar. Primeiro, eu recebi um convite. E recebi um convite não para ir lá visitá-lo como artista e também não fui lá para fazer campanha política, tanto é que não tirei nenhuma foto com ele, não postei nenhuma rede social e também não gritei para todos os cantos que eu fui lá visitar o Bolsonaro. Uma pessoa da assessoria dele me telefonou, eu tenho conhecidos em comum, porque eu fui militar do exército, eu era da arquidiocese militar, era tenente e eu tenho familiar, tenho amigos, que, que continuam, que são ainda das Forças Armadas, e que tem uma ligação é, muito próxima ao Bolsonaro, a assessoria dele, temos amigos em comum. Então, um belo dia, o meu telefone tocou e disse, padre, é, o Bolsonaro, o senhor sabe que ele é católico, e até agora não veio nenhum padre visitá-lo. Já vieram aqui várias pessoas, inclusive vieram os pastores, mas nenhum padre veio. A esposa dele é evangélica, porém ele é católico. E o senhor porventura poderia vir visitá-lo, trazer para ele a unção dos enfermos. Eu falei, mas claro, com certeza, não fui de chapéu, não fui de bota, não fui como artista, eu fui como sacerdote, fazer uma visita como padre, uma visita pastoral. Levei para ele a unção dos enfermos, rezei por ele, dei uma benção a ele, como teria feito para qualquer um outro político que tivesse me convidado, ou como qualquer uma outra pessoa que tivesse me convidado. Eu fui lá... Fazer a minha função de pastor, de padre. Tanto é que, antes disso, até para não, não ter nenhum tipo de problema, eu liguei para o meu bispo, ele é o meu é, é a autoridade máxima, e falei: Dom Pedro, fui convidado para visitar o, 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 o candidato a deputado, a, a, candidato a presidente da República, o Bolsonaro, que levou uma facada, está internado no Albert Einstein, e me, me convidaram para ir lá como padre para levar a unção dos enfermos. Ele disse: Ótimo, vá como cunho pastoral. Não para fazer política, eu falei: sim, eu estou indo como padre. E fui como sacerdote visitá-lo, e que por sinal foi uma visita maravilhosa, porque me surpreendeu é, estando lá com ele, e por algum tempo é, ele se mostrou uma pessoa muito simpática, muito gentil e muito religiosa, por sinal. Eu voltar para o CD, o Deus sempre faz o melhor. Sim. É, vai se transformar num livro também. Sim. Tem um livro é, sim. sim. editora Globo, é isso? Exato. É, eu já estou no, no, no primeiro livro, foi Os Segredos da Felicidade, que foi um sucesso, graças a Deus. Depois fizemos o livro O que é Que Eu Sou Sem Jesus, que era o livro do, do, do título do CD. O terceiro livro, Deus nos fez para é, sermos felizes. É, e agora o quarto livro, que já está prontinho já nas mãos da editora Globo, que vai trazer o título Deus Sempre Faz o Melhor. Esse título, Deus Sempre Faz o Melhor, foi uma inspiração no momento que eu estava celebrando uma missa e fazendo o sermão e pregando para as pessoas justamente o seguinte, olha, Deus quer sempre o melhor para nós. Né? Talvez a gente não consegue entender aquela situação que está acontecendo com a gente hoje, naquele momento, Opa, por que está acontecendo isso comigo? Na hora você não entende. Mas lá na frente você vai olhar para trás e vai dizer: Poxa, como Deus me amou, como Deus me ama. Olha só, naquele momento eu não entendi, hoje eu entendo. Então por isso que num dado momento eu terminei o sermão dizendo: Deus sempre faz o melhor. E aí quando eu terminei o sermão, a reflexão da missa com esta frase: Deus sempre faz o melhor. Eu, na mesma hora, falei: Pronto, já está pronto aí o, o título do CD. E numa. No estúdio, juntamente com o meu maestro, ele me perguntou o título do CD, que a SOM Livre estava perguntando, estava cobrando, e eu falei: calma, que em algum, em algum momento Deus vai dar a inspiração e, e vai sair o título do CD. E aí falei com ele: já sei qual vai ser o título, Deus sempre faz o melhor, calma, que Deus sempre vai fazer o melhor. E realmente é um título que pegou e que tem tudo a ver até mesmo com o histórico e com o repertório do CD. Mas uma marca, né? Marca, sim, graças a Deus. E as pessoas, é, é simples, as pessoas entendem, e, e através dessa frase a gente consegue desenvolver um tema, fazer uma pregação, falar de uma situação, que é justamente isso. Todos os CDs, desde o primeiro até agora, o atual, como os livros, são sempre, é sempre um, um, é um conteúdo que, que, que abre espaço para eu poder falar dos problemas da nossa vida. O, o senhor não tem empresário, né? Como que Ou tem empresário? Não, não, como não tem. O senhor administra a sua carreira assim? E aproveita, ah, menina da pergunta, como o senhor administra o seu tempo? É. Seu é programa, show, está é, aqui na entrevista. Sim. Como que o senhor faz? É, eu, é, por um, inicialmente, quando eu comecei na, na carreira artística, é, eu tive um empresário, mas depois, com o passar do tempo, eu entendi que o um empresário de padre é bispo porque o bispo entende a vida do padre e, os, e um outro leigo qualquer que faz parte do show business nunca vai conseguir entender a vida do sacerdote do padre e a gente não pode deixar prevalecer somente a questão artística porque existe uma vocação existe o meu ministério que é mais importante do que a minha vida artística e ao mesmo tempo é um conjunto é, eu sou eu não sou o artista padre eu sou padre Artista de Jesus Cristo. Primeiro vem o meu ministério, aliás, eu só sou cantor, eu só sou o padre Alessandro Campos, eu só sou o artista, porque um, um dia eu fui padre. Se eu não fosse padre, com certeza, talvez, não estaria onde eu estou. Então, meu ministério é importantíssimo. Então, chegou o um momento em que eu fiz um distrato e entrei em comum acordo com o um empresário e falei: olha, a partir de hoje, quem cuida da minha vida ministerial e da minha carreira artística sou eu. Porque só eu entendo a minha vida de padre. Você não entende. Você é comercial. E, e, e não podemos deixar só o comercial prevalecer. É, o comercial não pode prevalecer mais do que o meu ministério, mais do que a minha vida ministerial. Aí eu comecei a, a eu mesmo cuidar de tudo. Claro que eu tenho uma equipe. Hoje eu tenho cerca de 52 funcionários que trabalham comigo, é, direta e indiretamente. Com a, com a TV, com, com os programas de rádio, com as redes sociais, com, te, com, com os shows. E, e esses funcionários é o que me, me, me ajudam a, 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 a fazer funcionar o projeto de evangelização, o projeto como um todo, né? Eu sou a cabeça, eu tenho que assinar tudo, eu tenho que determinar tudo, mas a gente consegue, sempre um tempinho. Claro que há momentos que a gente fica um pouco exausto, cansado, eu dizia hoje mesmo, quando vinha para cá aqui para o nosso amigo Eduardo, lá de Mogi, que é um grande amigo, eu falei, nossa, eu estou exausto. Eu, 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 eu durmo e acordo, parece que não dormi. Mas é fruto do, do, do cansaço físico, emocional, há uma cobrança muito grande de todas as partes. Antes eu era padre de uma pequena paróquia em Brasília. Hoje eu sou padre do, do mundo, do Brasil. A minha paróquia hoje é o Brasil. Antes eu tinha 5 mil fiéis, hoje eu tenho 23 milhões de telespectadores. Então, você dar atenção para todo esse povo, fazer as coisas funcionarem com profissionalismo, é, não é fácil, mas também não é impossível. É, é, enquanto vida eu tiver, tem que aproveitar a juventude, a disposição. Daqui a pouco eu vou me aposentar e virar um outro Padre Alessandro. E virão outros, e espero que venham outros que façam melhor ainda do que eu, do que eu procuro fazer, porque a evangelização tem que continuar. Né? E, e aí, daqui a pouco, eu vou parar e vou descansar. Mas enquanto eu tiver vida, saúde, disposição, juventude, vamos lá, vamos trabalhar, porque depois também eu vou morrer e vou ter a vida eterna inteira para descansar. Enquanto isso não acontece, deixa eu trabalhar um pouquinho, porque trabalhar faz bem, porque a cabeça vazia é a oficina do diabo. Você tem que estar sempre com a cabeça ocupada, trabalhando, produzindo e fazendo com que as coisas aconteçam. O senhor falou no começo do seu programa na, na Rede Vida, né? Sim. É um programa ao vivo, de auditório. Né? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho é, do programa. É, se alguém quiser participar, como que faz? Sim. Ir lá? Olha, hoje eu tenho orgulho, eu tenho prazer de dizer que nós temos. É o único programa, o primeiro programa de auditório da televisão brasileira é, que tem mais quase 400, é, 400 pessoas no auditório. Né? Você vê hoje um auditório de outros de outros artistas, de outros apresentadores que representam um auditório muito grande na televisão, mas geralmente tem 40, 50 pessoas no auditório. Hoje nós temos, inclusive, uma demanda. Se você quiser, por exemplo, ir no programa terça-feira que vem, não tem mais vaga. As pessoas adquirem pela internet, pela bilheteria digital, compram o ingresso, não é não é de graça, compra. E isso também é muito curioso, que tem as pessoas da televisão, os meus amigos, meus, os artistas, os apresentadores, padre, como é que o senhor consegue fazer um programa de auditório com quase 400 pessoas, ainda vendeu o ingresso e a gente ligar lá e não ter, e não ter lugar? Se você quiser, daqui dois, três, quatro programas na frente você encontra o lugar. Agora de imediato, não. Isso é fruto do trabalho profissional, do carisma, da alegria, da, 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 de Deus, porque quando Deus quer, ninguém segura. É o que eu sempre digo, é, é o título do DVD, do CD. E, e sobretudo, porque ah, o carinho, não só o meu carinho com, com as pessoas, com as velhinhas, que eu gosto muito, que é um público cativo meu as senhorinhas, eh, não só o carinho da minha parte para com elas, para com eles também, mas também o carinho da parte deles e delas para comigo. Então hoje nós temos esse programa, que vai ao ar toda terça-feira às 8h30 da noite pela Rede Vida de Televisão, reprisa no domingo, somos quarto lugar de audiência no horário, que é um, um horário nobríssimo, que é a hora que está passando o Jornal Nacional e a novela da Globo, por exemplo. Então a gente briga, né? a gente é, briga, assim, claro, uma força de expressão com uma, uma, uma grande emissora, com um horário de, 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 de audiência, um horário de muita disputa, mas a gente consegue entregar o um, um nosso trabalho com profissionalismo e, sobretudo, com, com muito amor, com muito carinho. E com muito contentamento não só da minha parte mas da, da parte da equipe também. Para você que, que de qualquer lugar do Brasil que quer participar do, do programa basta entrar na bilheteria digital adquirir o seu ingresso ir até São Paulo no Teatro Alfredo Mesquita que fica na rotatória do, do Campo de Marte e lá acontece os programas ao vivo toda terça-feira às oito e meia da noite. O senhor tem proposta de outras emissoras ou não? Sim já estamos 99,9% é, fechado para uma grande emissora para o próximo o ano. Pode falar? Não. <laughs> Eu acho que algumas pessoas já até sabem, né, que a Rede TV, sim, é, que nós estamos em fase de negociação, fase final de negociação já. Vai ser no, nos mesmos moldes? Do, é, do programa não, aqui. nós teremos um, um, uma surpresa, uma coisa, é, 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 um trabalho diferenciado. Será um programa diário, é, de segunda a sexta. Ah, quer dizer, está previsto, né? Claro que estamos ainda estudando, é, estamos em processo final de, de, de contrato, de negociação, mas tudo indica que, se tudo correr bem, se der certo, o programa será um programa diário de segunda a sexta-feira, de 11 ao meio-dia e meia, e com a possibilidade de um programa também ao vivo no domingo. E até mesmo a possibilidade de uma transmissão semanal, de uma missa também. É, eu tive é, essa, essa, essa abertura por parte da, da Rede TV, a qual eu quero agradecer muito, porque é, eles têm sido muito, muito, muito atenciosos, muito carinhosos, muito profissionais. E vamos ver se vai dar certo. Se for da vontade de Deus, para o próximo ano já vamos estrear. Com, com, com chave de um, Aí deixa se o quiser programa da... Não, inicialmente não deixaremos o programa na Rede Vida. Né? É, já está praticamente também firmado a renovação do contrato com a Rede Vida. E a Rede TV não encontrou nenhuma dificuldade em que eu pudesse permanecer na Rede Vida. E também, acredito eu, que a Rede Vida não tenha encontrado nenhuma dificuldade em relação à Rede TV, porque até agora também eles não se manifestaram. E se, se por acaso se manifestar, paciência. É, se, se uma porta fecha, Deus abre outras. É sempre assim que acontece quando você coloca Deus na frente do seu projeto. Eu saí da TV Aparecida, fui para os Estados Unidos e no mesmo dia já, já tinha conseguido um emprego na Rede, na rede Vida. E assim, assim vai ser sempre a minha vida, porque a minha vida está nas mãos de Deus. Ele faz da minha vida o que Ele quiser. Se Ele quiser me tirar, Ele tira. Se Ele quiser me colocar, Ele me coloca. Porque tudo que eu faço tem o um aval de Deus. Se Deus assina embaixo, quem sou eu para poder negar? Eu estou aí, estou pronto. Qual que é o meu objetivo? Evangelizar o máximo de pessoas possíveis. Quanto mais pessoas, quanto mais meio de comunicação, quanto mais televisão, quanto mais canais, quanto mais internet, quanto mais rádio, mais posso levar a minha mensagem e a mensagem, de, do, a mensagem do Evangelho, não a minha mensagem, a mensagem do Evangelho para as pessoas, que nada mais é do que a mensagem do amor, do perdão, da fé, da alegria, da esperança. Deus nos criou para sermos felizes. Esta é uma das mensagens que você sempre vai escutar do Padre Alessandro por onde ele passar. Quem sabe até aqui no Diário de Suzano, né? Tem aqui a Rádio 101.5, não é isso? FM é. Quem sabe a gente também não estreia por aqui logo logo, né? Mais um é mais uma possibilidade. Se tudo correr bem, será mais uma rádio das 280 que estamos em todo o Brasil. Né? Eu tenho uma mensagem diária nessas rádios espalhadas hum. pelo Brasil. São quantas rádios? 280. 280. Mas tem um desejo que ainda não consegui realizar. Um dos desejos é arrendar uma rádio, um, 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 um sinal, um canal, para. Fazer uma programação diária, 24 horas, quem sabe, religiosa, uma programação também comercial, mas que possa levar mensagens de fé, de esperança, que é o que, que a gente mais precisa hoje. Hoje eu encontro com pessoas que têm dinheiro, que têm sucesso, que têm poder, que têm beleza, que têm fama, mas não tem Jesus Cristo, não tem Deus, tem um vazio. Você pode ter tudo, meu irmão. Você pode ser o homem mais rico do mundo, a mulher mais rica. Você pode ser o homem mais bonito, a mulher mais bonita, o homem mais poderoso, a mulher mais poderosa, mas se você não tiver Jesus Cristo na sua vida, sempre terá um vazio imenso. E esse vazio só pode ser preenchido por Deus. Se Deus não preencher esse vazio, você vai viver aí frustrado, frustrada, deprimido, deprimida. E não é isso que Deus quer para você, nem para você, nem para você e nem para mim. O senhor tem um sonho, né, eu estou enganado. É a construção de um santuário em Mogi das Cruzes, que sou é de Mogi, para fazer missas lá em torno de 5 mil pessoas. É isso mesmo? Esse projeto existe, ainda o senhor desistiu? Você sabe que este projeto é um sonho que vem de lá de trás. Desde quando eu morava em Brasília, eu já sonhava em construir um grande santuário porque foi uma inspiração que tive. Quando estava em Fátima, em Portugal. Pela primeira vez que fui em Portugal, em Fátima, quando eu vi aquele santuário belíssimo, que eu vi aquele pátio enorme, eu pensei, meu Deus do céu, que coisa. É, quem sabe um dia eu, como padre, ainda consiga um grande espaço, um lugar assim maravilhoso, e construir um mega santuário, que não vai ser meu, porque o é, padre não é o dono da igreja, né? daqui a pouco eu vou embora, vem outro e assim por diante. E aí, eu sonhava isso lá atrás, há 10 anos atrás, quando eu, eu tinha um ano de padre. A gente, quando ordena padre novinho, a gente fica empolgado, a gente quer salvar todo mundo, quer fazer acontecer. Mas, com o passar do tempo, você vai, vai amadurecendo e vai aprendendo e vai vendo as coisas com mais tranquilidade, com mais sabedoria, com mais cautela. E, sobretudo, vai parando para poder escutar a voz de Deus. Você não pode fazer nada se você não pedir permissão para Deus. Tem que ver se Deus quer. Às vezes é um desejo meu, mas não é um desejo dele. E eu até que busquei isso lá em Brasília, mas nunca deu certo. Por algum motivo ou outro, nunca, não, nunca deu certo, não consegui. Quando cheguei em Mogi, há três anos atrás, quando voltei para Mogi, também busquei isso por um tempo. Corri atrás, fui no ginásio, fui no, no, no prefeito. Poxa, tem algum espaço que a gente pudesse, de repente, fazer um evento semanal, celebrar uma missa, transmitir para todo o Brasil, pela televisão e tal. E a gente, eu sempre tive dificuldade. Não encontrava o espaço, quando encontrava o espaço, o espaço não era ideal. Até recentemente, estava dando uma entrevista para um jornal emoji, eu falava sobre isso, sobre essa ideia, sobre esse sonho. Mas hoje, com a cabeça mais tranquila, Hoje com um pouquinho mais de cautela e de sabedoria o que que eu vejo vejo também um sinal de Deus quando não dá certo é porque também de repente é Deus que não quer e aí uma vez até conversando com um amigo meu que também é padre lá de, de Brasília ele falando sobre isso ele me disse ele me disse o seguinte Alessandro você talvez não tenha conseguido construir esse santuário ou não tenha conseguido encontrar esse local porque a sua ficha ainda não caiu o seu santuário é o Brasil, o seu santuário é o mundo, você é um padre missionário. O padre missionário, quem é o padre missionário? É o padre que não tem lugar. Ele não pode ter um endereço fixo, ele está aqui, está ali, vai aqui, vai lá. Essa é a sua missão. De repente você vai para um santuário, você celebra uma missa para 5 mil pessoas, mas na terça-feira você faz o programa para 23 milhões de pessoas. Olha isso, de repente o um santuário, quatro paredes, vai, poder, vai, vai te, te atrapalhar no seu trabalho, no seu processo de, de, de evangelização, no seu projeto. Você tem que entender isso como um sinal de Deus. Será que não é Deus dizendo para você que o seu santuário é muito maior do que você imagina? Eu falei, está é, certo que de repente você tem razão. Então meu coração já se acalmou, estou muito tranquilo, muito em paz. Se Deus quiser, Ele vai providenciar. Deus vai, vai, vai conduzir. Aí apareceram galpões, eu, empresários oferecendo para poder me vender. Ah, tem um galpão de 15 milhões de reais. Vem meu filho, não tenho 15 milhões de reais. O outro ah, tem um galpão para alugar para você por 30 mil reais para celebrar a missa. Não, não vou alugar, não vou pagar aluguel, não vou comprar. Não é esse o meu desejo, não é isso que eu quero, né? O meu desejo é muito vai muito além disso, né? Um, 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 meu sonho pessoal. Nesse sentido, vai muito além disso. Se Deus achar que tem que acontecer, Ele vai providenciar. Se Ele achar que não, eu vou continuar tocando a minha vida e fazendo o meu trabalho e estou feliz fazendo da maneira que faço. Como que foi a, a sua experiência em Israel? Eu queria que o contasse um pouco. É, se o pretende voltar Sim. lá? Sim. Todos os anos nós fazemos algumas viagens. Uma delas é para. Aqui? Assim, uma delas é aqui oh, isso, é mesmo. Assim? Sim. Uma delas é para a Terra Santa. Sempre leva um grupo, inclusive, muito é, considerado considerável, porque uma quantidade muito grande, muito relevante. A penúltima viagem nós fomos com 480 passageiros. Agora Foi estamos, esse ano é o ano que passou. É, isso. Esse ano, esse ano. estamos no final do é ano, né? Isso. Agora, para o ano, nós iremos é, novamente, pretendo levar mais umas 400. 500 pessoas também. Uma experiência única porque é uma viagem não só de turismo. Eu classifico a viagem como fé, cultura e lazer. E, e a experiência das pessoas são magníficas. Cada um tem uma experiência pessoal porque é o sonho de todo cristão conhecer a Terra Santa, Jerusalém, a capital da fé, não é? Aonde o berço do cristianismo, onde tudo aconteceu. Então, antes de eu ir para a Terra Santa, quando eu, eu lia o evangelho a bíblia quando vi as histórias eu tinha um pensamento eu tinha uma maneira de interpretar depois que fui lá é tão bom quando você lê uma passagem do evangelho você fala puxa eu estive nesse lugar e é assim e você estando lá você se imagina e volta dois mil anos atrás e, e, e começa a imaginar a pensar as coisas como são enfim e as pessoas que vão sempre voltam muito felizes, muito realizadas. Tanto é que todo ano dá certo. Agora, em fevereiro, nós vamos novamente. E depois eu posso ter, passar os dados aí uhum. para quem tem interesse de ir. É só ligar para Caprice Turismo. E ainda há tempo de, de reservar o seu lugar. Temos já, acho que, quase 200 400 pessoas. Horas, que 400 que vão? 400, Então, em fevereiro... Você que está nos assistindo de qualquer lugar do Brasil, se, se desejar fazer esse passeio, esta viagem de fé, de cultura e de lazer, seja bem-vindo, vai ser muito bom, você vai gostar. E parece que tem um cruzeiro também que você está fazendo. Sim, nos próximos dias já. Teremos agora o primeiro cruzeiro, o primeiro cruzeiro com, com, comigo, com o padre Alessandro. Está é, sendo realizado pela... organizado pela CVC Turismo, é um navio soberano. Eles me convidaram no começo do ano para fazer uma parceria. e... Eu, eu não acreditava que pudesse acontecer, encher um, um navio, levar um grupo grande, e não é que deu certo. Então vai ser um cruzeiro de cinco dias, e, que vai ser aqui no Brasil, saímos de Santos, vamos para o Rio de Janeiro, vamos para o Rio Grande do Santa Catarina, e dentro do, do navio vai, vamos ter uma programação, vou celebrar a missa, vou fazer um show e com certeza vai ser um sucesso e um, mais uma porta que se abre para o ano que vem e nos próximos anos a gente também aproveitar esse momento de, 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 de lazer mas também de fé de cultura e de conhecimento de diversão e de oração eu queria falar um pouquinho é, do padre Alessandro Campos né é, verdade que o senhor aos sete anos já tinha assim sentido uma vocação é, sacerdotal brincava de realizar isso, isso mesmo <laughs> exato Sabe que é, hoje eu acho muito interessante quando você pergunta para um jovem, para um adolescente, é o que, que ele vai ser. Esses dias, recentemente, eu perguntei para minha irmã, que está estudando, tá, ela tem 16 anos, já para o ano que vem já vai ter faculdade. Uhum. Ela termina o ano que vem e vai para a faculdade. Eu falei para ela, Thalita, o que que você vai fazer o, o ano que vem? Na, que faculdade você vai fazer? Ai, ah, não sei. Aí perguntei para uma outra prima minha, e você, o que, que vai ser? Também da mesma idade, 16 anos? Ah, não sei. Aí eu fui levar ela na, no colégio, na casa de uma amiga, e aí as duas amiguinhas eu também fiz a mesma pergunta. E vocês vão fazer o quê? O que estão pensando? Ah, não sabemos ainda. Quer dizer Com 16 anos, com 17, ainda, os, os adolescentes, os nossos jovens estão tão perdidos que não sabem nem o que querem ser da vida. E diferente da, da minha época, porque fui criado pela minha avó, uma senhora analfabeta, mas que me criou, não só a mim, como as minhas irmãs, com um pulso firme, com os valores morais, éticos, religiosos. E naquela época a gente já entendia, já tinha uma outra maturidade, já sabia o que queria. Eu com sete anos de idade já sabia o que eu queria. Eu queria ser padre. Claro que tem uma história especial, um chamado. Eu fui à missa com a minha avó, que me, lev me levava todo domingo. Então, me recordo que tinha, era criança, tinha uns sete anos. E quando eu cheguei na, na missa, estava sentado no banco. Começou o canto de entrada, de uma música que é muito bonita e que se sempre cantam nas, na, nas missas: Me chamastes para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Aí eu olhei para a cruz no altar. E aquele momento eu senti um chamado e uma força que que era uma coisa inexplicável. E quando eu olhei para Jesus, pensei assim, já sei o que eu quero ser, eu vou ser padre. Olhei para aquele senhorzinho, Padre Orfeu, que já é falecido, e falei, eu quero ser padre. E daquele momento em diante eu já tinha certeza que eu não seria outra coisa que não fosse ser padre. E aí as coisas foram encaminhadas. Eu já brincava de celebrar a missa com o suco de groselha bolacha Maria e vestido com a camisola da minha avó. A minha brincadeira era brincar de celebrar missa. Tudo era missa, tudo era igreja, tudo era missa, tudo era padre, tudo era igreja. E assim aconteceu. Com 13 anos eu fui para o seminário e com 23 anos me ordenei um dos padres mais jovens do Brasil. Hoje eu tenho 36 anos e agora no próximo mês de janeiro já vou completar 12 anos de, é de padre. Em 2007 essa sua... Isso. Eu li em algum lugar, não sei se eu estou é, errado ou não, o senhor me corrija se eu estiver errado. Que é vontade. Eu que o senhor, é, se não fosse padre, seria médico. Sim, eu, na verdade não foi isso. Eu, eu, eu tenho vontade também, de ser, também de ser médico. É. Uma vez alguém me perguntava, aliás, quem me perguntou uma vez foi uma jornalista é, de, uma, de um canal de televisão muito importante, foi uma das primeiras entrevistas que eu fiz, ela disse, padre, se o senhor não fosse padre, o que, que o senhor seria? Eu falei: olha, ela disse, o senhor seria um, um, um advogado? Seria um político? Seria um modelo? Seria isso? O que você seria? Já pensou? Eu falei: não, se eu não fosse padre, eu seria o homem mais infeliz do mundo. Porém, eh, eu sempre tive o desejo de, depois de padre, estudar medicina, porque eu acho uma, a, a, a medicina não uma profissão, uma vocação maravilhosa, bonita. Aí já pensou que eu, eu, eu por, por alguns momentos pensei que maravilha você poder ser médico da, da médico de homens e médico de almas não é Ou seja você ser é, a, a, o médico do, do, do Espírito aquele que, que consola aquele que que vai ao coração da pessoa mas também o médico que cuida do, do, do ser humano do corpo é, eu, eu fiquei tentando me ver realizando essas duas coisas, né? Eu fiquei imaginando fazendo uma cirurgia e ao mesmo tempo que estou fazendo a cirurgia estou rezando por aquela pessoa entregando aquela cirurgia nas mãos de Deus, que é o médico dos médicos. Então eu penso é um sonho, é um desejo e Santo Agostinho disse: se você deseja de uma certa forma você já possui. Se Deus achar que isso é, vai fazer o bem para outras milhares de pessoas, quem sabe no, no futuro próximo eu venho a estudar medicina e quero ser médico, não para ter um, um, um consultório particular, pra, não, para estar no confessionário, quem sabe no confessionário uma hora e, e no consultório uma outra hora. Não é? Até porque hoje muitas pessoas vão aos médicos, procuram os médicos. Com, achando que tem um problema físico, quando na verdade o problema é, é espiritual, é, afet, é, é, é afetivo, é, é mais pessoal, é mais psicológico do que próprio físico. Né? Quantas, eu tenho muitos amigos médicos que dizem, padre, eu atendo pacientes que é nítido que, que a doença, que a dor dele não é física. É psicológica, por, por conta dos problemas, por conta da, das dificuldades e tal. Talvez a pessoa precisa mesmo é de um psicólogo, ou de um padre, ou de um pastor, do que de um próprio médico. E eu já ouvi isso e já, já vivenciei isso. Quem sabe, como padre, como médico, também posso ajudar outras milhares e milhares de pessoas. Mas esse é um, é um outro sonho, é um outro projeto que está no meu coração, mas não sei se está no coração e na, no, no projeto de Deus. Você achar que isso acontece. Pode acontecer, ele vai providenciar tudo. Também não sei quando. Sei que sou jovem, tenho tempo ainda para isso. Uhum. Bom, o, a gente está caminhando para o final já da, dessa entrevista, mas eu queria ainda fazer uma, uma pergunta eh, para o senhor. O senhor é escritor, já escreveu, escreveu livro, eh, tem CDs, é apresentador de TV. Não está faltando aí um filme? É um projeto? <laughs> Olha, há uns quatro anos atrás, eu fui convidado por uma produtora para realizar um filme que era muito interessante o, o script do filme um padre que chega numa cidadezinha do interior que restaura a igreja é, o povo que está sem fé que está perdido que ninguém vai para a igreja ninguém vai para missa e esse padre chega e revoluciona esta cidadezinha porque é uma história muito bacana e então recebi uma proposta dessa desta produtora por volta de uns quatro anos, bem no comecinho, quando eu comecei a, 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 a entrar no mundo da mídia, da comunicação, é, da fama, do sucesso, e por algum motivo ou outro, na época eu tinha empresário, acho que foi por questão de negociação que não deu certo. Depois disso, a coisa se acalmou, nunca mais ninguém me procurou, mas é uma possibilidade, porque é um filme tem tudo a ver com a comunicação, com, com, com rádio, com TV. E por que não? Né? Se eu tiver o carisma e se der conta de fazer, eu não vejo nenhuma dificuldade de minha parte. Mas pode ser que aconteça, vamos ver. Tá certo. O Alessandro Campos, muito obrigado pela entrevista. Eu queria que o senhor desse, eh, des, de, eh, deixasse aí agora, no final da entrevista, uma mensagem final para o internauta que nos acompanhou até agora. Muito obrigado, Edgar. isso. isso pelo seu carinho, pela sua atenção pelo seu respeito com o que você conduziu a nossa, nossa entrevista. Eu quero te agradecer, em seu nome, agradecer a todos aqui do Diário de Suzano. Primeira vez aqui, é, eu até tenho passado por Suzano algumas vezes e gosto muito daqui, acho uma cidade muito bonita. Tenho amigos aqui, tenho família aqui inclusive, é, tenho funcionários que são daqui também. E, então tenho um carinho muito especial por Suzano, né? pela Diocese de Mogi, por todas as cidades, pela Diocese, mas também por Suzano. Eu quero agradecer o seu carinho, você que é daqui, você que é de fora, até mesmo de fora daqui de São Paulo, do Brasil, em qualquer lugar do Brasil ou, do, ou do, de outros países que estamos acompanhando. E quero dizer para você o seguinte, primeiro meu muito obrigado, que Deus te abençoe, que Deus te proteja e que você nunca se esqueça que sem Deus você não é nada. Porém, é preciso que você faça a diferença. Talvez você pense assim, padre, eu não sei o que, é que eu faço mais da minha vida. Eu dou um passo para frente, dez passos para trás. O que é está que acontecendo comigo? E, num dos meus livros, eu faço uma pergunta: por que você espera resultados diferentes se você faz tudo sempre igual? Quem quer resultado diferente na sua vida tem que fazer a diferença. Por quê? Porque Deus não vai mudar a sua vida se você não mudar primeiro. Você precisa dar o seu primeiro passo. Você precisa fazer a sua parte. Deus sempre vai fazer aquilo que você não pode fazer. Porque Deus faz o impossível. O que é impossível para os homens é possível para Deus. Mas Ele vai esperar que você faça o que você pode. Ele vai esperar que você faça a sua parte. Então você precisa sair do seu comodismo e fazer a sua parte. Você precisa ter coragem. É, é para as pessoas mais fortes que Deus concede mais desafios. Você não pode ficar aí parado na sua depressão, na sua tristeza, na sua angústia, no seu sofrimento. Não! Levanta! Jesus disse: Eu vim para que todos tenham vida e a em abundância e a plenitude. Esse é o desejo de Deus: que sejamos felizes. Deus te criou para ser feliz. Nunca se esqueça disso. Deus não quer você aí abandonado nos cantos da vida, não. Deus não quer você nas calçadas, Deus não quer você no submundo, não. Deus te quer feliz, Deus te quer bem. Então você precisa realizar os seus projetos, seus sonhos e junto com Jesus Cristo ser feliz, porque não há felicidade sem Deus. Isso é fato. Que Deus te abençoe rique abundantemente, te livrando, te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Desça sobre você, sobre a sua família. A bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um grande abraço do Padre Alessandro Campos e até a próxima oportunidade, se Deus quiser. Padre, muito obrigado mais uma obrigado. vez. As portas do jornal continu continuarão abertas. Espero que o senhor volte aí na entrevista. Muito obrigado. Queria agradecer também você, amigo internauta, que nos acompanhou até agora e até a próxima entrevista.